Evil Dead! Evil Dead! Headshots! Ufa, caiu no macio. Meu Deus do céu! Eu vou no estilete. Vai por 20 segundos, que beleza, parece que não dá pinta. Vamos ver. Pegar 12. Propagandinha, Mobile Strike. Mobile Strike. Shablau, Invasion, o nome do jogo é Invasion. Aí, agora vamos ver como é que vai ficar o bagulho. Um tapa. Uma bosta desse jogo, Evil Dead, bem ruim. Parecia melhorzinho na foto. Isso aí então, Brunson Mads Punk.